verdade, eu não vou aqui. Aqui, tá vendo a lama? O que você achou, Heitor? Legal, né? Tá aqui na bananeira. Tá aqui na bananeira. Tem essa bananeira tá com carro de banana aqui na frente, tá vendo? O primeiro aqui. Uhum. Tem uma ponta lá pra cima, ó. Ela tá na pontinha da bananeira. Que isso aqui? É aquele que você falou assim.